Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área e simbora, mano. Bora continuar a nossa campanha aqui de Days Gone. O último episódio foi muito insano. Quem assistiu sabe do que eu tô falando. Se você não assistiu ainda, mano, já clique logo no cardzinho da playlist e assista, mano, que a gente tá zerando o jogo do início ao fim, sem cortes. Beleza? Então assista essa campanha que tá muito insana. E olha a nossa moto como é que tá, mano. Embrasada, embrasada. Quem lembra dessa motinha aqui? Motinha véia, fia, que ela era. Então é isso aí, mano. Peço a todos vocês para deixar o joinha, não custa nada. Rapidinho você clicou no joinha, isso ajuda o canal. Ajuda o YouTube também a entender que você gosta do canal e pode te mandar os vídeos, pode mostrar os vídeos para vocês. Se inscreva aí e ative as notificações para você não perder nenhum. Beleza? Que depois esse jogo aqui vou lançar outro e vou zerar também e por aí vai, meu parceiro. Bora que bora. Mano, tô numa missão secundária aqui. Dentro de uma caverna dos bichos, velho. E, mano, eu não posso fazer barulho, velho. Isso eu sei. Tá ligado? Olha só, mano. Olha o mapa. O bagulho é aqui, mano. Foi o último. Vamos ver se essa bomba funciona. Tem que pegar gasolina, mano. Ok, já sei. Tô sem combustível. Sim, claro. Acabou a gasolina. Claro. Vou pegar gasosa aqui, mano. Combustível. Mano, eu fico tenso, galera. Eu fico tenso. Tava precisando. Eu tenho que ligar isso, mano? Tem certeza? Vai chamar a atenção de todo mundo. Acho que já deu. Isso não é bom. E tá aí a luz verde. Luz verde. Beleza, é isso aí. A água tá descendo. Tenho que terminar de recolher esse minério e depois sumir daqui. Beleza. Temos que recolher esse minério aqui, mano. O cara pediu pra eu vir aqui, tá ligado? Tem mais um ali, eu acho. Preciso achar mais minério. Aqui. Parece sangue isso, velho. Testando. Beleza. Caraca, esse taco de beisebol tá muito irado. Tanto de coisa, velho. Rapaz, é um sonho, velho. Nossa, tem muito bicho aqui dentro, velho. Deixa eu consertar meu taco. Que é com ele que a gente vai esbagaçar todo mundo. Aqui não tem nada, estamos explorando. Um ali. Cadê os minérios, velho? Aqui, ó. Prontinho, sinábrio. Ah, moleque, conseguimos, hein, rapaziadinha. Okay, beleza. Ok, vamos testar isso aqui. Ah, não, são seis. Tem que recolher seis. Olha essa arma que eu tenho, velho. Nossa senhora, essa arma tá muito insana. Duas amostras. Aqui, ó, mais uma aqui. Prontinho. Sinábrio. Pegar mais uma. Vai faltar só uma, eu acho, pra gente meter o pé daqui, velho. Anda,
Isso. Vai ser. Deu certo. Só mais um. Aqui tem mais um, pelo visto, ó. Prontinho, Sinábrio. Pronto. Beleza, menino. Agora acabou. Agora é só meter o pé. Beleza, furou bastante. Vou pegar isso aqui. E vamos meter o pé, mano. Poço de elevador. Ah, caralho, onde será que vai dar? Só tem um jeito de descobrir. Subir. Tem que ir atrás da minha moto, né, velho? Tem que sair lá na minha moto. Tem aqui em cima. Outro túnel. Parece que esse aqui foi abandonado faz tempo. Eu não tinha subido aqui antes. Tenente Weaver, aqui é o St. John. Peguei o Sinábrio que você pediu. St. John, beleza, ótimo. Tô quase pronto pra ir. Espera um pouco. Diga, tenente. Weaver, acabou meu álcool isopropílico. Você tem aí? É, eu tenho uma garrafa de vodka na minha barraca. Passa lá mais tarde. Você nunca desiste, né? Vê se não some. Chega na motinha do pai. St. John, desculpa aí. Enfim, beleza. Pode entregar o minério assim que puder. Eu tenho umas paradas pra você buscar. Desligo. Partiu, meu irmão. Nossa, velho. Essa missão aí foi... Como é que fala? Eita, dia. Moto tá potente, parceiro. Essa missão foi, tipo, aflição total, né, galera? Porque, pô, entrar dentro da caverna dos bichos ali é complicado. Tá pronto pra gritar um pouco? Cabo St. John. Ó, o bicho aí de novo, ó. Tomando uma onça ali, velho, ó. Eu tô ouvindo uma moto, me diz que você não tá na merda procurando aquele traficante. Ok, ok. Eu não vou te dizer isso, mas eu tô. Caralho, que moleque é doidão. Você vai acabar morrendo. É aquele doidão não, que tava cara, lá se recrutando não. Junto comigo. Aí, lá, velho. Eu segui um bando deles pela rodovia. Rodovia 97? Aí, era a dia, o tempo tava limpo. Eu não vi nenhum frenético. Mas tem esse grupo de homens acampados na estação de esqui. Você sabia que tem uma estação de esqui por aqui? Eu não sabia disso, não. Nossa, essa moto tá muito rápida, mano. Era um esquema da hora. Se algum dia eu resolver vazar, é pra lá que eu vou. Oh, merda, eu tenho que ir. Eles estão parando em outro acampamento. Desligo. Taylor. Caralho, esse moleque de... Chegamos, galera, chegamos. Eita, deu uma travada, hein. Chegamos e... Caramba. Vamos entregar o nosso minério. Bora entregar pro doidão aí, ó. Tenente. Não, cara. Deixa essa merda aí na porta. Não. Isso aí do exército. Ok. Acho que... Era isso que você queria. Beleza. Que maravilha. Ei, espera um segundo. Aqui. Poliestireno. É, sabe? Aquele isopor de canecas de café, flocos de embalagem, essas merdas. Aqui. Ei, cara. Como é que foi? Com a bruxa da Ilha Wizard. Tá falando da Tenente Whittaker? Cara, eu disse pra deixar essa merda lá fora. É isso, soldado. Isso é tudo. O cara falou mal da minha mulher, doido. Ele nem sabe que é minha mulher, mas ele tá falando mal da minha mulher. Esse cara tá me tirando, né? Temos mais uma missão, mano. Nossa, essa moto tá muito insana, velho, ó. metros. Deixa eu ver se dá pra fazer uma viagem rápida. Dá, não. Bora que bora. Não cair na armadilha dos caras e ali eles ali, ó. Eles vieram mesmo assim. Ok, aqui enfim. Aqui a armadilha deles aqui, ó.
Eu não caí na armadilha, eles vieram mesmo assim, mano. Vocês acreditam nisso? Só não caí também porque eu tinha que virar aqui, ó. Se eu tivesse que ir reto lá, já era, mano. Eu ia cair, certeza. Tem umas largatixas ali. Centro de visitantes, deve ser aqui. Tá cheio de bicho aqui, mano. Agora só preciso achar fermento. Mano, tem dois. É, pois é. Deve estar na cozinha. Ah, merda. Vibradores. Tinha que ser vibradores. Aí ferrou, hein, mano. Tem logo dois. Tem logo dois, mano. Nossa senhora, mano. Ah, merda. Nossa, velho. Ah, não, velho. Eu corri. Galera, ainda bem que eu voltei daqui com a minha... Ainda bem que eu voltei daqui com a minha... Com as minhas granadas, mano. Centro de visitantes deve ser aqui. Agora só preciso achar fermento. Cozinha, é. Pois é, deve estar na cozinha. Ah, merda. Quebradores. Tinha que ser quebradores. Essa porra não podia ser fácil, né? Caraca, mano, tem mais. Agora o bagulho vai ferver, viu, meu parceiro? Tem... Nossa, véi. Morre não, véi. Mano, três quebrador, mano. Olha isso aqui. Nossa, velho. Três? Foram três? Foram três, mano. Três quebrador. Deus me livre, velho. Gastei minhas granadas tudo, mano. Ah, tinha bomba caseira ainda. Que burrito. Bora, bora procurar esse bagulho aí. Sei que as coisas estão estranhas. Pegue o fermento. Vamos entrar aqui, que deve ser aqui, né? Nem foi difícil. Fermento, fermento. Pode ser útil. Não tá aqui, não. Era pra tá, né? Talvez aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Beleza. Tomara que tenha o suficiente. Vamos voltar agora, mano. Na verdade, vamos dar uma exploradinha aqui de leve. Ok.
pegar a carne desse lobo aqui antes que ele vira frenético. Acabou. Vamos voltar pra lá. Não tem mais nada aqui não, eu acho. Tem um carinha que morreu. Tem uma coisa ali de baixo, viu? Ó, outro taco aqui, mano, ó. Esse dano é maior. Nossa. Esse dano aqui, o dano desse taco aqui é maior. Peguei outro taco, velho. Da hora. Acho que é o mesmo lugar que eu tava, né? Bora, vambora. Não tem mais nada aqui não, mano. Nossa, velho. Arrumei mais outro taco. Agora sim, meu parceiro. Nossa senhora, velho. Aqui também não é bruto não, né? Subir lá e vamos pegar nossa moto e vamos vazar. Estamos chegando, vamos entregar um negócio pra ela. Essa mulher tá muito fria, mano. Pra quem tava perdido aí, mano, pensando que tava morto, ela tá muito fria. Senhora? Você pode parar com isso, por favor? Como? Eu sei que as coisas estão estranhas, mas eu não tenho como resolver isso agora. Bom, tô falando. Eu moro num alojamento com uma dúzia de milicianos babacas. E minha mulher mora numa barraca particular na área dos oficiais. Tudo normal. Dico. Eu só falo com ela quando termino alguma tarefa que ela me deu. E isso também é bem normal, senhora. Meu fermento, obrigada. Vai assar alguma coisa? Se precisar de um forno, eu sei onde tem. Não, não. Preciso dele para criar proteínas virais que ativam esses anticorpos. Mas é claro que você estava sendo sarcástico. Pão, proteínas virais, para mim é tudo igual. Ei, espera um pouco. Aqui. Obrigada. Você já disse isso. Digo por ter ficado. Sim, senhor. Não, meu irmão, eu ia ficar só o veneno, velho. Eu ia ficar só o veneno, meu parceiro. Tô atrás da mulher tem anos e mais anos, pensando que ela tá morta. Eu chego aqui e a mulher fica me tratando desse jeito aí. Eu ia ficar não, só não. O veneno. Coloca ali. Obrigado. Cabo San John? Aqui é o Dr. Jimenez. San John? Aí, o que você tá fazendo aí, doutor, aqui? Aí, doutor, aqui é o Deacon. O que eu posso fazer por você? Ah, San John. Beleza. Preciso que você passe na enfermaria. Algum problema? Quer alguma coisa? Não, não. Nada disso. Eu quero dar uma olhada no teu braço. Meu braço? Meu braço tá bem, doutor. Uma queimadura dessas. De fogão a lenha. Não é brincadeira. Você quer uma infecção? Passa aqui pra me ver. É uma ordem. Beleza, doutor. Beleza. Tá bom. Você que sabe. Desligo. Até mais, cabo. Bicho chato, mano. Passa aqui. Cabo, e aí? Abastecer aqui, mano, e consertar. Ok. Valeu, meu parceiro. Tamo junto, é nóis. Cabo St. John, Dick, até mais. O cara, toda vez ele fala isso, mano. Deixa eu ir lá nesse cara aí, mano. Olha, aqui já, ó. Vamos subir aqui. Outro doutor, Jimenez. Esse doutor aí, mano, eu acho que ele tá com alguma treta, viu, mano? Esse doutor aí. Eu acho que ele tem alguma treta, mano. Será que ele tava pegando a mulher do Deacon, mano? Será que ele tava dando uns pega nela? Ele tem uma cara muito estranha. E aí, doutor? Entre. Sente-se. Pode sentar. Pode sentar. Uhum. Vamos ver. Então. Com quem você rodava naquela época? Ah, eu não sei do que você tá falando. Não me mintas. Olha, soldado. Eu passei 20 anos na ZL de Los Angeles suturando gangues de motoqueiros e outros tipos de bandieiro. Eu sei como é. E isto não foi um fogão que fez. Beleza. Deixa isso limpo. Com o tempo melhora... E vai ter uma cicatriz.
Mas eu quero que volte pra me ver em alguns dias. Pode deixar. É engraçado. Quando a cidade pegou fogo e as hordas chegaram, bairros que estavam em guerra há décadas se uniram pra lutar. Lutaram juntos. Latinos, güeros, chinos, bloods, creeps. Não importava. Só uma merda muito grande pra unir tanta gente, não é? Valeu, doutor. Isso era a missão principal, mano? Me dá uma missão boa aí, velho. Mano, aquele moleque fez merda. Quem lembra do Taylor? Taylor é aquele cara, na hora que eu fui... Na hora que eu cheguei no acampamento, eu perguntei se... Responda. Peraí. Mudando pra um canal privado. Espera aí. Deacon, tá aí? Sim. É... Então, eu dei uma olhada no formulário de pedido e disse que você precisa de sílica? Sim, sílica. Eu uso como meio adsorvente na cromatografia em coluna. Cromato... o quê? Foi mal, é só... É a única parte da minha pesquisa que tá indo realmente bem. Tá. Sílica, onde eu arranjo? Merda, achei que tinha marcado no pedido, espera. Ok, tem um armazém a sudoeste daqui, perto da vila de Mazama. Você deve conseguir por lá. Ok, entendi. Obrigada. Foi mal, esquece. Continue, cabo. Sim, senhora. Tenente. Desligo. Sílica. Que porra é sílica? Esse mesmo? Taylor, mano, voltando a falar. Esse Taylor, mano, o que acontece? Esse Taylor é aquele cara que eu perguntei se ele conhecia a Sarah. Depois ele foi recrutado junto comigo, tá ligado? Aí ele tava seguindo um cara, mano. E agora os caras pegaram ele, eu tenho que ir lá buscar ele, velho. Coronel faz um debate informal todo dia ao pôr do sol, na área central onde você fez o juramento. Sim, senhor. Apesar do debate ser informal, ele espera que os homens e mulheres alistados compareçam. Recebido, senhor. Desligo. Ah, que ótimo. Um comandante que gosta de conversar junto da fogueira. Vamos lá. Vamos chegar lá, mano. Chega arregaçando, que os caras pegaram o cara, mano. Bicho burro também, né, mano? Você tá aí? Dico. Tô aqui. Eu sei que a gente tem muito pra conversar. Senhora? Este é um canal privado. Dick? Oh. Eu queria te dizer que eu falei sério sobre... Sobre você ter ficado aqui pra ajudar. Eu sei que não é fácil pra você ficar aqui desse jeito. Pra onde eu poderia ir? Se eu for embora, eles vão me obrigar a devolver esse boné da hora, então... Eu tô começando a gostar desse boné, tipo, na real. Imagino. Ok, beleza. Eu preciso voltar ao trabalho. O fermento já ocupou umas meia dúzia de placas de pedra. Chegamos, hein? E agora, hein? Não desista ainda. A gente não terminou. Diz pra gente onde fica o acampamento. E talvez a gente te deixe vivo. Vai se fuder. Derruba ele. Acho que ele não tá ouvindo a gente. Vamos ver se a gente resolve isso. Não vou falar merda nenhuma. Anda logo. Corta ele. Peraí. Consegue me ouvir agora? Alô? Não tem porra nenhuma. Tira ele da minha frente. Minha orelha. Porra. O que você acha? Talvez a gente entregue isso no acampamento militar. Ganhar créditos. Vai tomar um agora, hein? Vai tomar uma, meu parceiro. Isso aqui vai recuar?
gostou dessa, filho da puta? Recua aí agora. Ok. Abre. Pronto. Tomou na lata. Como é que você tá, Taylor? Ai, quer saber? Pra ser sincero, eu já tive melhor. É. Ok. Ai. Jesus. Ok, escuta aqui. Pega isso, segura contra a cabeça. Isso. Agora eu quero que me espere aqui, tá? Eu vou chamar o Capitão Corey pelo rádio, ele vai mandar alguém pra te pegar, beleza? Ah, tá legal, cara. Valeu, beleza. Conseguimos, meu parceiro. Agora tem que fazer a missão lá da mulher, né? A mulher quer que a gente busque mais coisa pra ela. Vê se pode, mano. Casado há 73 anos e... Aqui é o Corey. Tô com a Tenente Whittaker analisando o seu progresso. Cabo, eu disse ao Capitão Corey que você é uma ajuda imensa. Não sei o que faria sem você. Bom, obrigado. Que bom. Não foi por isso que eu entrei em contato, Capitão. Tem um acampamento de saqueadores bem perto da estrada South Rim. Saqueadores? Tão perto da ilha? Não, escuta. Não. Ó. Eu dei um jeito nos putos, mas temos um homem ferido, um soldado Taylor. Eles cortaram a orelha dele fora. Jesus, ele tá bem? O soldado Taylor? O que ele tava fazendo lá? Ele... Sim, ele vai viver. Não faço ideia do que ele tava fazendo aqui. Eu preciso que mandem o doutor... o Capitão Jimenez e alguns homens pra buscar ele. Eu vou passar as coordenadas. Vou pra lá agora mesmo avisar ele. Desligo. Partiu, meu irmão. Partiu, que agora a gente tem que ir em outro lugar. Tô aqui. Eu sei que a gente tem muito pra conversar. Urso. Este é um canal privado, parceiro. Mano, como eu falei, cara, esse jogo tá ficando cada vez mais extenso, tá ligado? Acho que parou de sangrar. Que é o tempo todo acontecendo um bagulho doido agora. Parou. A ajuda tá a caminho, aguenta aí. Quer que eu volte aí pra esperar com você? Não, nem a pau. Não. Eu já tô me sentindo meio inútil, sacou? Eu tô bem, sério. Vou passar na enfermaria mais tarde pra ver como você tá. Eu já vi como ela é bem confortável. É melhor do que ficar aqui fora. Pode crer. Tá ficando cada vez mais tenso, mano. Toda hora tem um urso, olha, ó, onça, olha, ó. Entendeu? Tô falando pra você? É o tempo todo essa cidade aqui, mano. Esse lugar que a gente tá aqui é terrível, velho. É terrível, a gente não pode... A gente não tem um minuto de paz, mano. Olha, ó, lobo, frenético. Mas estamos chegando na área aqui, ó, chegamos. Acho que esse é o lugar. Hora de procurar uma sinuca. Será que aquele lobo vai vir, velho? Como fazem pra entrar? Aqui em cima, talvez? Acho que consigo subir aqui. Vou pegar um machado aqui, né? Matar esses molequinhos, tem jeito. Pois é. Uma lojinha de... Matar que senão esgruda nem nós, velho. Beleza. Ó, tem alguém atirando lá fora, velho. Tô falando, mano, é tenso, velho. É tenso. Essa cidade aqui tá cada vez pior, mano. Sílica. É, pois é, deve estar aqui em algum lugar. Ó, tem um passarinho ali. Tem uns caras atirando aí fora aí, mano. Não é isso. Aqui, ó, deve ser isso. Olha só, sílica, isso serve. Beleza, agora só preciso achar um jeito de sair daqui. Pô, esse carro aqui. Alguém não conseguiu estacionar. Joga logo, caralho. Isso. Isso. Ok. Beleza. Filho da puta! Eita caramba! O passarinho me atacou, mano.
ver um ninho por perto. Oh, que fedor. Sarah, tá aí? Eu consegui a sílica que você pediu. Caraca, o passarinho me atacou, véi. Cabo St. John, eu tô na escuta. Tô numa reunião com o Tenente Weaver. Até passarinho tá atacando a gente aqui nessa cidade. Eu não sei, eu... Weaver! Cabo, entre em contato comigo quando voltar à ilha. Câmbio, desligo. Weaver do caralho. O que ele tá contando? Minha nova Rosa da Penha, doido. Aí? Aqui é o Cabo St. John chamando o Dr. Jimenez. Responda. Ah, St. John? Como tá o braço? Tá bem. É, a pomada, ou seja, qual que você me deu, tá funcionando. Isso quem decide sou eu. Bom, então, na verdade eu só entrei em contato pra ver... Bom, você conhece bem o Tenente Weaver? O Tenente Weaver? Eu conheço ele tão bem quanto o resto dos oficiais. Por quê? Sei lá, eu só... Eu ando fazendo umas missões pra ele e pra Tenente Whittaker e só... Parece que ele... Sei lá, ele fica em cima dela o tempo todo e eu não gosto disso. A Tenente Whittaker sabe se cuidar. Escuta aqui, St. John. O coronel tolera um certo nível de provocação entre os oficiais. Se eu fosse você, não me meteria nisso. Beleza, doutor. Aí não se preocupa com o Tenente Weaver. Ele não é nenhum santo, mas já conheci piores. Desligo. Bora entregar o bagulhozinho pra ela. Weaver, eu juro por Deus. Que foi? Tá com medo de concorrência? Sai daqui! Algum problema? Senhora? Só uma discussão amigável. Soldado. Tenente? O que foi aquilo, hein? Nada, é só... O Weaver acha que a solução pra qualquer problema é tacar fogo em tudo. Foda-se ele. É, foda-se ele aqui. Obrigada. Não. O que foi agora, tio? Agradeça, não agradeça. Toda vez que você agradece, você me bota pra fora com uma merda de formulário de pedido. Uma merda? É isso que você pensa disso tudo? Que tudo que eu faço aqui é uma merda? É, tudo uma merda. Eu não quis dizer isso. Sabe, não entendo por que você continua aqui. Oxa. Nesse caso, deixa eu explicar. Eu passei os últimos 2 anos matando frenéticos. Um por um, bem de perto. Tão perto que dava pra sentir o cheiro da carne podre nos dentes deles. Então, se está trabalhando em algo que vai acabar com eles de uma vez, foda-se, eu topo. Mas se você não me quiser aqui, já sabe, é só ordenar. Senhora. Deacon, espera. Ah, meu irmão, já teria metido o pé, velho. Desculpa. Olha, eu preciso, eu só... Ah, cala essa boca. Valeu. Obrigada pela ajuda. Ah, meu irmão, eu já voltaria lá pra outra cidade lá, mano. Ficaria lá com os pessoal lá. Eu não ia ter paciência pra ficar aqui não, velho. Eu, enfim do mundo, pô, vou ficar recebendo ordem. É ruim. Senhor, tá aí? Aí, ó. Sim. Lá vem outro. Aqui é o Tenente Weaver. Dê uma olhada no meu formulário de pedido. Eu tô vendo você fazer missões pra bruxa quase todo dia. Tô começando a achar que eu tô sobrando. Sim. Quer dizer, sim. Sim, senhor. Polistireno. Você precisa de polistireno, não é? É isso mesmo, polistireno. Se estiver difícil de achar, tem um caminhão acidentado na rodovia 97, ao sul de Chemut, embaixo de uma caixa d'água. Consegue achar? Eu não... Olha, eu vou achar o caminhão batido, ok? Vou te arranjar o poliestireno. Faça isso mesmo. Eu desligo. Bicho chato, mano. Essas missõezinhas de buscar coisa é mó paia. Dick, eu gosto da missão mesmo do bicho pegando, tá ligado? Vamos fazer essa daí? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver onde é um bagulho. É aqui, ó. Fazer essa daí e vamos partir, mano. Chegamos aqui no bagulho. Ok. Agora só precisa. Eita caramba, mano, esses passarinhos, velho. Prontinho.
Tá de acha, velho. Um passarinho miserável, velho. Pegar essa arma aqui, mano. Não acaba não, velho. Miserável, velho. Velho, não acaba não, mano, essas merda. Sou tipo passarinho frenético isso. Já sei, mano. Acho que a gente tem que... Na verdade, eu não sei, né? Eu acho. Era isso mesmo, ó. Não tem outro. Agora só preciso achar as paradas do Weaver. Acabou? Poxa, tem mais aqui, pô. Pronto. Agora sim, meu parceiro. Poliestireno. Achei um. Deixa eu ver aqui, mano. Se tem mais pra cá. Aqui, ó. Esses copinhos de isopor. Vou precisar de mais. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Mais ninho, velho. Outro ninho. Bora. Foi embora. Ah, deve ter aqui dentro, aqui, né? Ah, aqui tem um tanto. Falta 7 ainda, mano. Quase o suficiente. Mano, eu tenho que fazer uma missão muito da hora. Vou contar pra vocês como que vai ser. Eu não sei se vai dar pra fazer ela nesse episódio ainda, né? Mas a gente vai ter que ir atrás de um traidor, mano. O coronel mandou o rádio aqui e falou que a gente vai ter que ir atrás do traidor. Porque esse traidor, tipo, matou 2 soldados e foi embora. Roubou uma moto e foi embora. Lamentadores de merda. Então a gente vai atrás dele, mano. Só mais um pouco. Nossa, falta 2 ainda. Então a gente vai atrás dele porque, mano, tá ligado, né, mano? O cara traiu a parada, então a gente tem que ir atrás dele pra poder fazer ele pagar. Okay, e o cara pediu pra... O cara pediu pra voltar com ele, mano. Tipo, não matar ele, trazer ele pro acampamento de volta. Lamentadores de merda. Tá ligado? Então ele vai fazer alguma coisa com ele, mano. Lamentadores de merda. Chegamos aqui, vamos entregar pra esse otário. E aí, otário? Ei, eu arranjei as paradas que você queria. Ah, ótimo, ótimo. Pode colocar ali. Deixa eu pegar um pedaço. Ok. Beleza. Então, como estão indo as coisas com a Tenente Whittaker? Como assim? Eu vejo você indo e vindo. Tá fazendo vários trabalhos pra ela. É, tô fazendo meu trabalho. Ok, cara. Eu tentei chegar nela uma vez, quando eu era novo aqui. É mesmo? Mesmo, cara. A moça tem uma senhora bunda. Eu curto bundas. Não consegui resistir. Saquei. E como é que foi a coisa? Não foi muito bem. No caso, ela me jogou no chão, tentou quebrar a porra do meu braço. Escuta, fica esperto com ela. Aquela mulher é fogo. Beleza, eu vou lembrar disso. Precisa de algo mais? Não, mas pega isso e vem comigo. Ela tem uma bela bunda.
Ah, velho, não acabou a missão não. Tem que ir com esse cara em algum lugar, mano. Ah, precisa de alguma coisa? Ah, ele vai... Acho oh. que eu tô distraído. É agora, mano, que eu vou conseguir fazer aqueles molotov grandão, ó. Eu acho que ele vai me ensinar lá, ó, na mão dele. Ah, moleque, vou mandando com ele pra ver de olha, qual é. Olha, o poliestireno é um hidrocarboneto aromático, enquanto a gasolina é formada de hidrocarbonetos alifáticos simples. Tenta pronunciar isso. Enfim, misturando os dois, todas essas cadeias moleculares se quebram, formando ligações covalentes. Bom, claro, todo mundo sabe disso. Eu lembro quando eu levava meu lixo pro aterro nos bons tempos. Isso aqui... É! Isso, meu amigo, é um molotov de napalm. E é com ele que vamos ganhar essa guerra. Quando eu finalizar a fórmula, essa parada vai ficar mais quente que o maçarico. Sabe como isso é quente? É, eu faço ideia. Eu trabalhei numa oficina. Quer alguma coisa? Não, cara. De boa. Quase lá, caralho. Kabum! Vai explodir e queimar, meu filho! Meter isso no cu deles! Viu, mano? Primeira vez que a gente tem contato. Cadê? Deixa eu ver se a gente consegue fazer aqui. Não consegue ainda. Como fabricar os que a gente já tem, já. Mas depois vai ter como a gente fabricar aquele chapocão ali, mano. Aquele chapocão ali vai dar pra bater de frente com as hordas, hein? O que que vocês acham? Tá ligado? A gente tem tudo aqui, mano. Já, ó. A maioria das coisas já. Top demais, meus parceiros. Eu vou ficar com o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Eu agradeço aí, mano. E se você ficou até agora, comenta Arnold Schwarzenegger fortão, tá? Eu tô vendo aí que tem uns espertinhos que tá comentando Arnold Schwarzenegger e nem ficou até o final. Então comenta Arnold Schwarzenegger fortão, mano, que eu vou saber que você ficou até agora. Muito obrigado a todo mundo que ficou. Tamo junto, galera. É nóis. E até a próxima aí com a continuação dos episódios, beleza?